parando já. Você sobe e desce. Demorou o quê? Demorou 2 minutos e 30 segundos. Ali já foi o quê? Quantas pessoas tem aí? Tem só dois carros vazios. Só tem dois carros vazios. E um com o playboyzinho ali, sozinho ali. Tem olha lá, três. Poxa, a mulher desmaiou ali, velho. Parece que a mulher desmaiou ali. Aonde? Tem uma mulher ali que ela vai estar desmaiada, velho. Quer ver? Deixa eu ver. Ai, não. Dois. Olha lá, ó. Acho que ela tava desmaiada. Pessoas. Perguntar a Simão aqui qual foi a sensação aqui. Ei Simão, qual foi a sensação aí? Chega aí. E a sensação aí? Tá vendo um mortal assim, ó? Tu é doido! É mortal!